os ferros, mata-me com os mesmos ferros, mata-me com os mesmos ferros com que a lira dos trabalhos de pesquisa que este grupo tem feito, a última moda que nós reconstituímos, que é uma moda também bastante bela e que estava esquecida, é um dundum, dundum açoriano, é a moda que nós vamos apresentar a seguir. Oh, quem me dera.
sentado à mesa a tomar o meu café. Quando me foram chamar para dançar o balancé, estava sentado.